Gildásio está de boca cheia, mas vai falar aqui com a gente. Momento especial para Pindoba, a inauguração dessa escola, a 12ª em 2 anos de gestão do prefeito Bill. O que dizer desse trabalho? Parabéns, esse menino conhece tudo. Eu fico satisfeito em poder contemplar aí essa reinauguração aí do colégio. É uma reforma que dá gosto você de ver. E parabéns ao prefeito, parabéns para as crianças que vão estudar. Eu me sinto alegre em poder contemplar esse momento tão satisfatório, não só para mim, mas também para toda a comunidade aqui da Pindoba. Você, como cidadão lajista, como é que analisa o trabalho do prefeito Binho no geral? Rapaz, é o seguinte, na verdade eu não votei no candidato Binho, eu fui por outro caminho, mas eu não sou nenhuma ingênuo de ver o que está sendo feito hoje no nosso município. Por isso que eu tenho o maior prazer de valorizar quem está trabalhando. Quem está trabalhando, quem ganha é o povo, quem ganha é o município e quem ganha é a administração. Pois é, independente de quem você tenha votado, o prefeito é prefeito de todos. Tem que trabalhar por todos. De todos, isso aí. Não é verdade? Verdade. Falou então, deixa eu falar aqui com o nosso querido Bacurau, conhecido de toda a comunidade lajista, prestigiando esse momento aqui na comunidade da Pindoba. O que é que você está achando desse trabalho do prefeito Binho? Amigo, eu posso te dizer que eu não faço parte do grupo do prefeito, mas tudo que é benéfico para o povo de Laje, eu estou aí para apoiar. Então isso aí é bom demais, porque eu passei aqui há alguns meses atrás, isso aqui estava mesmo o caos. Então é bom você passar novamente, né? E ver uma escola dessa aí reformada, toda transformada. Então tudo que for de bom para o município, eu estou aí para apoiar. Você percebeu que a reforma não foi só uma pintura, né? Foi mexida na estrutura, é reforma de qualidade. Com certeza, com certeza. Isso que é o importante. Não jogar uma tinta, mas sim realmente reformar. Está de parabéns o prefeito. Está aí, portanto, Bacurau, ele que reconhece aí o trabalho. Só uma última pergunta, Bacurau. Já que você não faz parte do grupo, e por não fazer parte do grupo, tem uma visão mais ampla da coisa. Como é que você faz uma análise geral da gestão do prefeito Binho? Eu creio que o prefeito está no caminho certo. Se ele continuar aí nessa pegada, eu creio que o povo é quem vai fazer o julgamento. Aí, portanto, as palavras do Bacurau aqui nessa reforma. Nessa inauguração da reforma tão importante para a comunidade da Pindoba. Prefeito Binho de Mota, alegre por estar recebendo aqui a visita de pessoas que não fazem parte do grupo, mas reconhecendo o seu trabalho, prefeito. Oh, que bom, isso é muito gratificante receber aqui na reinauguração do prédio da Pindoba. Gildásio, Bacurau, são lideranças importantes do nosso município. E eu fico muito feliz com os pés no chão, com as mãos com a presença deles reajuste. E reconhecer o trabalho que está sendo feito. Professora Marisete, vem cá, para dar uma boa noite. Que estamos no caminho certo. O público, eu sei que a senhora não tem medo. Não vamos parar de trabalhar. A senhora lida com isso. A senhora é pró. Tem muito mais o que fazer. Então, mas gente, presta atenção, hoje eu motivo de muita alegria. Eu gostaria que o povo da Pindoba, após muitos anos, os demais amigos que vieram com a gente lá de Laje, quase 30 pudesse aplaudir com muito carinho a professora Marisete. Não passa por uma reforma de verdade. E graças a Deus, ao nosso compromisso, nós conseguimos reformar, reestruturar toda a escola, com pastilhas na parte externa, com piso, novo piso. Essas crianças vão entrar por toda felizes, a escola, novo telhado. E com muita vontade de estudar. Porque novo serviço de hidráulica. Então a gente agradece ao prefeito, à secretária. Parte elétrica também. Uma nova pintura, sabe? Janelas de blindex. Aplause ela. Imagina se tivesse preparado para falar. Além disso, contratamos uma equipe. Uma equipe excelente. O diretor Aguinaldo, professor Aguinaldo, professora Érica, a coordenadora Marisete. Então, uma equipe de referência, uma excelente equipe, né? Que já tem feito um grande trabalho aqui na comunidade e agora com uma nova escola. Professora Eliel, cadê a senhora? A qualidade da educação vai melhorar. O que é mais importante para o gestor, a alegria dos moradores aqui da Pindoba. É gratificante, nada paga. Por favor, Dai. Essa alegria, esse reconhecimento. Alegria aqui, ó. Alegria aqui dessas crianças. Olha aí a felicidade
a felicidade da criança. Ana Cássia tá fugindo. Tá. Eu fiquei ali emocionado ali. Quando eles entraram ali na sala, Evandro, e viram novas carteiras, mesas coloridas, carteiras coloridas. Então isso vai contribuir muito para a aprendizagem deles. Entendeu? Aí, daí, portanto, o prefeito Pinho de Mota feliz com esse momento em que ele proporciona à comunidade essa alegria, essa felicidade. E nós acompanhamos aqui, direto da Pindoba, a reinauguração do prédio escolar Duque de Caxias. É a Rádio Líder, sempre na cola da notícia.